Pessoal, beleza? Começando mais um vídeo do canal. Hoje eu vou estar aqui mostrando para vocês o aplicativo aqui do COD Mobile, beleza? A melhor registro aí para COD Mobile aí. 100% anti-ban, você pode estar usando a conta principal aí. Muito apelão. A gente temos a padrão, né? Que só vem as duas funções de cima, em lock e assist. E a gente tem a premium aí, que vem full em FOV e full em bot aí, trazendo total diferença no seu jogo, muito top. A padrão traz uma boa diferença, ela é uma boa registro também, mas a Premium é melhor ainda, né? Função exclusiva é melhor ainda. Muita gente compra a padrão, né? E tem bastante gente também que compra a Premium, beleza? Então é isso aí, pessoal. É, para instalar dentro do jogo é muito simples, é só ativar as funções. Você ativando as funções é só dar um start aqui. Aí pronto, é só abrir o jogo aí, não tem segredo nenhum e é só jogar aí, beleza? É, a validade, pessoal, é 30 dias, beleza? A validade aí da Registe é 30 dias. Ou seja, após adquirir, você tem 30 dias para usar, ok? E depois disso, a Registe expira. Beleza, pessoal? Então é isso. É, quem quiser saber o preço, mais informações, entre em contato conosco no link do WhatsApp, né? Ou do Telegram. É, para mais informações também, qualquer dúvida, pode chamar lá. Então é isso. Até o próximo vídeo aí. Fui!